meninas, tudo bem? Bom, no vídeo de hoje a gente vai fazer um make bem bafônico, bem lindo, tá? Eu vou ensinar pra vocês como fazer um make com aquela técnica do cut-crease, tá? Que nada mais é que marcar mesmo o côncavo, tá? Eu espero muito que vocês gostem, eu tô apaixonada com essa maquiagem, gente. É um tonzinho assim de laranja com amarelo, fica muito bem pra peles negras como a minha, mulatas, tá? Se você é branquinha fica legal também, mas eu acho que pra quem tem a pele mais bronzeada fica muito lindo, super destaca essa maquiagem, ok? Então vamos ver de pertinho como é que faz? Bom, então vamos começar. Primeiro a gente vai começar iluminando aqui abaixo da sobrancelha. Eu vou usar aquele quartetozinho de sombras da Belloge, que eu já até fiz um make mostrando pra vocês essas sombras. Eu, cada dia que passo, me apaixono mais com essa sombra, gente. Tô viciadinha nela, adoro. Muito lindo. Principalmente essas duas marronzinhas que vem aqui, é perfeito pra fazer o côncavo. Então eu uso a sombra iluminadora. Agora eu vou fazer o côncavo. Vou pegar um pincelzinho de esfumar bem gordinho. E vou pegar primeiro esse marronzinho aqui mais claro. E depois eu vou usar esse marronzinho mais escuro por cima, tá? Um marronzinho mais claro. E vou marcar aqui o meu côncavo. E a gente vai deixar, gente, esse côncavo bem marcadinho, tá? Levando sempre em direção à sobrancelha, ó. Agora eu vou pegar um pouquinho daquele marronzinho mais escuro e vou dar uma marcadinha aqui, ó, porque a gente vai fazer uma transição bem legal com esses dois tons de marrom. Ó, esfumando bem, movimentos de vai e volta, alternando com alguns movimentos circulares. E a gente vai fazer uma esfumada. Depois que eu esfumei esse marrom, a gente vai dar uma marcadinha aqui no nosso côncavo. Vou pegar um pincel lápis. Tem que ser um pincelzinho menor, tá? Não precisa necessariamente ser um pincel lápis, mas um pincel pequenininho, de precisão. Um pincel lápis é bom porque ele já é bem pontudinho, então a gente vai conseguir fazer bem certinho. Vou pegar uma sombra preta, opaca, qualquer sombra preta que você tiver. E a gente vai fazer uma marcaçãozinha aqui no côncavo, tá? Então, tem duas formas que vocês podem fazer. Ou você pode levantar assim o rosto, tem um espelho aqui abaixo, né? Então eu tô olhando aqui no espelho, ó. E fazer essa marcação, ou então você fecha o olho, tá? Então, se você conseguir fechar um olho e ficar com o olho, outro olho aberto, faz assim então. Então, ó, fechar aqui o olho e vou fazer um tracinho aqui, ó, bem aqui no meu côncavo. Esse traço, gente, tem que ser bem onde acaba aqui o seu globo ocular mesmo, ó. Tá vendo? Então, a gente vai dar uma desenhada aqui nesse globo ocular, fazendo risquinho. Por isso que o pincel lápis é muito bom. Porque ele faz certinho esse risquinho. Tá vendo, ó? Vai ficar assim. Agora eu vou voltar com o pincelzinho de esfumar e vou mesclar esse preto com esse marrom. A gente vai ficar assim, ok? Vai ficar uma marcaçãozinha. E agora a gente vai dar vida ao nosso cut crease. Eu vou usar um jumbo branco, tá? Eu vou usar esse aqui da LA Colors. Você pode usar o jumbo da NYX, qualquer jumbo que você tiver. Caso você não tenha um jumbo, não fique sem fazer maquiagem. Pega um pouquinho de corretivo, tá? E aplica na sua pálpebra. Um corretivo mais clarinho, que você também vai conseguir esse mesmo efeito, tá? Eu aplico aqui, depois eu pego um pincelzinho de seda sintética. Esse aqui é um pincelzinho de corretivo mesmo, deixa eu aplicar corretivo. Vou pegar um pouquinho desse jumbo branco. E aqui, ó, aqui é que tá o pulo do gato, tá? Eu acho que essa é a forma mais fácil de fazer um cut crease, gente. Eu já tentei várias coisas, sinceramente, e eu achei essa forma mais fácil. A gente vem com essa sombra, com esse jumbo branco, e a gente vai desenhar aqui o nosso globo ocular, ó. Porque agora a gente vai limpar essa marcação aqui que ficou de sombra, esse esfumado. Então a gente vai desenhar o nosso côncavo, ó. Fazendo desenho até aqui no nosso globo ocular, onde acaba ele. Tá vendo? Olha o cut crease aparecendo aí, ó. É a forma mais fácil. Mas se vocês gostam de fazer de outro jeito, não tem problema. Eu acho assim melhor. Então, ó, vem. Então é isso. Eu já aproveito e dou uma iluminadinha aqui, ó. No cantinho da lágrima. E voilá! Nosso cut crease tá pronto! Agora vamos começar aplicando as sombras. Eu primeiro vou usar uma sombra iluminadora. Essa aqui é a 3004 da Yes Cosmetics. Com um pincelzinho assim de pálpebra, normal. Eu vou aplicar aqui bem na entradinha do olho. A gente já vai usar essa própria sombra pra fazer o iluminado, tá? A gente aplica respeitando a linha que a gente acabou de fazer aqui, tá, gente? Ó, eu vou aplicar até um terço aqui da pálpebra. Porque depois a gente vai vir fazendo a sobreposição de cor.
Pode aplicar bastante sombra pra ficar bem branquinho. Pronto. Agora eu vou pegar, eu vou usar a minha paletinha de 120 cores da Manly, aquela paletinha. É, você vai pegar a paleta que você tiver com esses dois tons de sombra. Ó, a gente vai precisar de um amarelo, eu vou usar esse amarelo, e eu vou usar o laranja, tá vendo? Então, o amarelo e o laranja. Você vai pegar o que você tiver em casa. Um pincelzinho assim de pálpebra, eu vou usar o mesmo pincel, então eu vou só mudar de lado, tá vendo? Eu vou pegar primeiro a sombra amarela. E a gente vai depositar essa sombra aqui, ó, bem no meio do olho, ó. O legal é você vir com o branco até a metade do olho, porque agora você vem fazendo uma sobreposição. É a maneira mais fácil também de fazer o degradê, tá? Não sofra, minha filha, fazendo sua maquiagem em casa. Não precisa de sofrimento. Só você pegar as dicas certas. Ó, então a gente aplica aqui no meio, porque a gente já aplica em cima do branco, já faz um degradê e pronto. Agora eu vou pegar a sombrinha laranja, com bastante vontade, tá? A gente aplica essa sombra, ó, no restinho que sobrou aqui, no espacinho que sobrou. Vou aplicar no cantinho todo. Dá uma limpadinha aqui. Ó, aplica em todo o cantinho. E a gente vem subindo com ela por cima do amarelo, tá? Fazendo o nosso degradê. Ó. Então, por isso que eu uso sempre o mesmo pincel. Quando eu for retocar o amarelo aqui, eu só viro o pincel, tá vendo? Então, ó, vou retocar o laranja, eu viro o pincel. E a gente vai fazendo assim, ó. Pra poder fazer o degradê, ó. Movimentozinho de zigue-zague. E a gente vai conseguindo o nosso degradê lindo. Ó. Tá vendo? É isso. Cai um pouquinho de sombra aqui embaixo. Não passa a mão, minha filha, porque senão vai borrar tudo. Vem com o pincelzinho e limpa. Agora a gente vai fazer aqui o cantinho externo, que é uma coisinha bem delicada, tá? Essa maquiagem, ao mesmo tempo que ela é bem pá, ela é delicada. Então eu vou pegar um pouquinho de sombra preta de novo, com aquele mesmo pincelzinho lápis, tá? E a gente vai fazer aqui, ó, um Vzinho bem pequenininho, mas bem pequenininho mesmo. Ó, faz um Vzinho aqui, sobe um pouquinho lá no côncavo. Bem pequitinho e só mais um pouquinho aqui. Pronto. Agora eu vou vir com o um pincelzinho de esfumar, pegar um outro pincel que tá mais limpinho e eu vou misturar aqui, tá? Esse preto, fazer o cantinho e dar uma esfumada aqui junto com o marrom. Aqui eu faço sempre movimentos circulares, é o que eu não gosto muito de fazer, esse movimento de vai e volta. Então, eu venho mesclando. Não vai e volta com circular, tá? Porque é só o cantinho mesmo. É só pra dar uma escurecidinha no cantinho, né? Pra tampar nosso laranja, não. Ó. Levando lá pra cima o preto. Movimentos circulares. E. Pronto. Assim, ó, gente. Tô olhando ali pra ver se tá filmando, tá, gente? Porque vai que eu tô aqui falando com vocês e não tá gravando. Oh my God. Ó. Fez bem aqui o cantinho. E pronto, vai ficar assim, tá vendo? Ó, já começou a ganhar cara, né? Ganhar vida aí, o nosso make-up. Agora a gente vai fazer a parte de baixo. É, então eu quero que esse olho fique mais delicado, como eu disse, né? Então eu vou usar um lápis branco, esse aqui é da Jasmine. E eu vou aplicar esse lápis em toda a minha linha d'água, tá? Bem generoso, pra ficar bem branquinho mesmo. Aplicou em toda a linha d'água. Eu vou pegar um pincel de pincel, um pincel de pincel. Um pincel do topo reto, tá? Assim. Se você não tiver, pode ser um pincel chanfrado. Não tem problema. Eu vou pegar aquela sombra marrom da Belote. E o marrom mais escuro. E vou aplicar aqui embaixo. Pra gente fazer o mesmo degradê que a gente fez em cima. Eu vou fazer ele aqui embaixo, ó. E pego um pouquinho da sombra preta. Opaca. E a gente aplica também abaixo aqui. Ó, vai ficar assim. Agora vamos partir pro nosso delineado. Eu vou usar um delineador líquido. A gente vai fazer um delineado não muito grosso, tá vendo? É bem fininho mesmo, pra aparecer o bonito, né? Que são a sombra. Então, vou fazer um delineado mais fininho.
Isso aí, ó, delineado feito. Agora vamos passar a nossa máscara. Eu vou usar essa aqui da Avon, a Super Extend Extreme. É a máscara alongadora mesmo, porque a gente vai colocar cílios postiços, então eu vou aplicar essa máscara e depois coloco. E na parte de baixo, eu acho que eu já falei isso com vocês, mas se não, eu vou falar de novo. Eu sempre aplico aqui na parte de baixo, gente, uma máscara. Essa aqui já é uma máscara velha, mas ainda tem produto. Eu não gosto de pegar uma máscara assim, muito nova, melequentazinha, pra aplicar aqui, porque senão é perigoso sujar embaixo, sabe? Então, vem com o pincel, vem com a máscara usada já, mais sequinha, porque aí você consegue fazer um efeito bonito aqui embaixo, nos seus cílios. E não botar Agora no já estou colo os maquiada. postiços, porque um make assim tem que ter cílios, né? Ó, esse cílio que eu usei é um cílio bem grande, mas ele é bem delicado também. Muito bom. Esse aqui é da Belles. Eu acho que é assim que fala essa marca, mas beleza. Tá vendo que ele é um cílio? Ele tem aquela pontinha maior aqui, então ele dá esse efeito assim, ó. Puxadinho. E ele é bem fininho. Então eu vou colar os cílios postiços, vou usar minha colinha da Macrylan. E já volto. Prontinho, cílios postiços colados, gente. Olha que coisa mais linda essa maquiagem. Ai, eu tô apaixonada. Muito linda. Pra você que é negra como eu, mulata, gente, essa maquiagem fica show. Branquinha também vai ficar legal, ficar bonito, mas em quem tem a pele mais morena, fica muito lindo, porque o amarelo e o laranja destaca super na gente, né? Fica bem legal. É, bom, então eu terminei a pele. Primeiro eu vou falar pra vocês o que que eu usei. Hoje eu usei o meu. Eu passei um corretivo, eu usei esse aqui da MAC, o NW20. E eu usei o meu pozinho, minha base em pó da Mary Kay. E a cor que eu uso é a bege 2, tá? É, nossa, essa base ela é muito boa, gente. É um pó, um formato de base, né? E eu aplico com esse pincelzinho aqui da própria Mary Kay também, que ele aplica e dá um polimento bem legal. E fiz um pouquinho de contorno também. Usei o meu contornozinho da Avon, que vocês sabem já que eu sou apaixonada, o bronzer opaco. E já tinha feito aqui o contorno. Esse lado eu já apliquei o blush. E o blush que eu usei hoje é um blush que eu fiz até uma resenhazinha. Último vídeo que eu fiz de produtinhos bebê, eu falei dele. Que é aquela marca da Vivai. Ó, esse aqui. Gente, esse blush é muito lindo e muito barato. Acho que eu paguei R$ 5 nesse blush. Muito baratinho. E ele é super, hiper, ultra, mega pigmentado, tá? Então pega um pouquinho mesmo assim no pincel. É muito pouquinho. E de levezinho assim, com um sorrisinho amarelo, a gente aplica aqui na maçã. Olha, gente, eu tô só encostando. E peguei só um pouquinho. Ele é muito pigmentado. Tem até que tomar cuidado pra não dar uma carimbada, sabe? Fica parecendo que você levou uma chinelada na cara. Ó, então a gente aplica. Eu vou usar esse iluminador aqui maravilhoso. Esse é da Yes Cosmetics. Que ele tem umas partículazinhas douradas. Então vai casar super aqui nesse make. Porque já que o olho é mais amarelinho. Então, aplicar aqui em cima, ó. Levando lá pra têmpora, fazendo o nosso Czinho. Olha, ele tem um glow lindão. E já aproveito e aplico um pouquinho aqui também no topo do nariz. Ah, porque o olho já tá bem marcadinho, né? Então, vou usar um batom nude. Eu vou usar esse aqui da Avon. É o Sex Nude, tá? Ele é um nude mesmo. Bom, gente, então o resultado final é esse. E aí, gostaram? Eu amei. Tô apaixonada com essa maquiagem, vou até ficar com dó de tirar daqui a pouco. Bom, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei pra mim aqui abaixo. Não se esqueça de se inscrever também no meu canal pra ficar ligadinha nos próximos vídeos e me ajudar na divulgação, ok? Um beijo, bye bye e até o próximo.